Galera, isso antes de começar. Chefe aqui. Vai começar o quê? Olha, já acabou não? A gente só vai comer, cara. A gente só vai comer. Ó, ó o café do mar. Só vai comer. Só vai comer, cara. 6 tipos de café. Meia torra. É sempre assim, é só comer. Não, Que torra isso, intensa. Torra intensa. Eu gosto da rosca bem Ué, torrada. cadê o... Ainda tem o Fábio que está chegando lá. Tá chegando não, ele já tava aqui. Caralho, Bolo de amendoim, é? bom pra cacete. É bolo de amendoim? Eu adoro. É do presunito de Vila Isabel, é muito bom. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom? Ah, vou gastar a bateria mole. Pô, tomara. Qual é teu conector? Porrada de bateria. XT60. Ah, pronto, então coloca nos carros e sai rodando. Aí até hoje nem foi.